Bom dia, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Hoje mais cedo aqui, ó, fechado para chuva. Já deu umas duas chuvas boas. E agora eu vou aproveitar e vou plantar umas mudas de oiti que tem ali. A gente comprou ontem, porque no verão, gente, o sol bate todinho no chiqueiro de porco. Então os porcos ficam muito agoniados, porque é muito quente. Aí nós vamos plantar dois lá para os porcos e dois aqui para as galinhas. Vocês me acompanham aí que nós vamos lá agora. Quero mandar um abração aí para o canal Pai de Três, que patrocinou essa camiseta para mim. Tá vendo? Chique de doer. Eu vesti ela hoje. É a tua frase, amor. Amém. Pai de Cristo. E a tua, o boné também. Ah, olha, tudo patrocinado, gente. Até o boné, ó. Boné da R. Souza. Vou deixar no link lá para vocês, tá? Vai lá e vocês vão encontrar. Pessoal, vou deixar o link no box para vocês conhecerem esse canal, tá? Pai de Três. Olha só, pessoal. Tá filmando? Olha só, pessoal, aí. Cavei o buraco já. Aqui tem outro buraco. E essas são as duas mudas, gente, ó. Que é o oiti aqui, que a gente chama oiti. É o que cresce mais rápido. Cresce bem. Que é para dar sombra aqui junto do chiqueiro de porco. Porque quando... No verão eles sofrem demais. No verão que vem já vai estar com sombra? Já tem. Vai ficar bom, hein? Seu Benevides disse que era para tirar com cuidado. A gente for puxar, ele arranca a raiz todinha. É porque tá um pouco molhado, tinha que deixar secar mais. Chuvona boa que deu. Na realidade, boa foi só uma, né? Olha só, pessoal, nós plantamos aquela, lá, duas no chiqueiro de porco e vamos plantar duas aqui no espaço das galinhas, tá vendo? A gente vai plantar uma aqui, porque aqui tá muito sol. A gente vai plantar uma aqui, como já tá plantada, né? Não é que tá plantada. Gente, eu adoro plantar, não sei vocês, eu gosto demais de plantar. E essa aqui é uma ave muito boa para sombra. Quem gosta de sombra, essa ave aqui é perfeita, viu? É o... Oiti. Oiti. Então, nós chamamos de oiti aqui. Eu não sei se para eu vocês conhecem com outro nome. Mas é oiti mesmo. A gente... E com quanto tempo que ela vai dar a sombra? A gente plantando, amor, ela aqui agora, gente, no final do inverno ela já tá dando uma sombra boa. Porque aqui para nós aqui a gente fala, só tem verão e inverno. Porque o verão é o sol e o inverno que é a chuva. São 6 meses de sol e 6 meses de chuva. Então a gente contabiliza assim. Tem muita gente que me criticou lá um dia no vídeo, mas aqui é assim, gente, é 6 meses de sol. Aqui, na verdade, é só verão, amor. É só verão. Só verão. Aí tem o período chuvoso, mas ele não é o inverno, é o verão mesmo.
E aí aquele outro ali também tu plantou? Esse outro aqui também. Aqui, gente, nós plantamos mais um, tá vendo? Que é pra dar uma sombra ali na casa. Porque à tarde o sol é muito forte, gente, daquele lado dali, ó. É, e as galinhas ficam agoniadas. Fica agoniadas, as galinhas tudo com bico aberto. Então, aqui ela já vai quebrar o sol um pouquinho. E aqui é o espaço onde nós vamos derrubar essa casinha aqui e vamos fazer uma casa bonitinha aqui. Eu vou fazer, nós não vamos pagar para fazer, não. Eita, nós vamos fazer. Homem de garra. Então, gente... Tá suado, pingando. Pingando. Camisa, tu sujou a camisa novinha, amor. Tem nada não, é. Tem que lavar. Vão lá no canal, gente. É Pais de Três. Pode mandar abraço e beijo. Uma ali, ó, a fava de bolota na nossa tanto que tá bonita. Olha, gente, eu adoro plantar por isso, ó. A gente plantou aquela fava de bolota ali. Amor, ela... e ela tá grande, né? Vocês vêm dar uma olhadinha. Meu bem, não tinha que pôr uma taboca aí, não. Eu vi que ela tava envergando na hora do vento. Ela é assim mesmo, ela não é perfeitinha. Gente, nós plantou ela aqui no verão, a gente plantou essa fava de bolota. Ela era desse tamanho aqui, ó. Olha só, o tanto que ela já cresceu. E ela tá linda. Linda, vai ficar uma ave monstro. Amor, acho que nós vamos plantar outra ali. Outra fava de bolota? Uhum. Vai dar sombra demais no quintal. Nós temos que plantar grama nesse quintal todinho. Nós não vamos dar conta. É porque a fava de bolota é bonita demais, pois amor. É, mas só uma daqui, tu vai ver, ela vai abrir por outro lado. Tá bom, finaliza. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou aí, dê um joinha, curta nas suas redes sociais aí. Um abraço e fiquem todos na paz, viu? Tu tá gatinho, amém, viu, velho? Eu tô bonito, gente, ó. Meu short rasgou. E o teu short rasgou, o povo tá vendo, amor.